Thank you.
Thank you.
dá só para sair do fundo, você esfirma. Vamos lá.
Thank you.
Thank you.
de hoje aqui, nós vamos encontrar alguém, né? Isso, louco? Glória a Deus. Vai encerrar todos, cada um na sua parte, vamos cantar terceiro e deixar o livro, tá bom?
Eu não vou dar introdução, tá bom? Vai dar uma introdução, vou tentar. Cantando a terceira. Thank you.